Sabrina, a aprendiz de feiticeira, foi uma das séries mais populares da década de 1990. Os efeitos especiais usados na série eram bastante simples e charmosos, típicos da era em que foi produzida. Uma das cenas mais lembradas da série envolve Sabrina andando de vassoura pela cidade. Os personagens da série frequentemente visitavam o reino das bruxas, uma dimensão mágica os vigorinos da série, eram conhecidos por serem extravagantes e cheios de estilo Sabrina frequentemente recorria ao seu livro das sombras, para aprender novos feitiços o ator Martin Mull, que interpretou o senhor Willard Craft, também é conhecido por sua carreira como comediante.